Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gê do canal Encanador Chapado, com vocês para mais um Squad Builder! E é isso aí, pessoal. Antes de começar o Squad Builder, eu tenho aquele recadinho básico. Se vocês querem comprar aí suas FIFA Coins, comprem no site do pessoal da Big Boss Games. Eles vendem coins aí para Play 3, Play 4, Xbox 360 e Xbox One. Você pode pagar até 18 vezes o seu cartão e a entrega é extremamente rápida e segura. Então, se você quer comprar suas FIFA Coins, compre o pessoal da Big Boss Games, porque eu recomendo! E vamos lá, vamos direto aqui pro nosso squad builder dos nomes gigantes. É isso aí, eu peguei alguns jogadores com os maiores nomes aqui do FIFA 15 e Ultimate Team. E vamos lá, vamos montar esse time, que é basicamente isso, não tem muito mais o que falar sobre esse time. Então vou começar aqui com o goleiro. Eu até travei pra falar o nome do goleiro. O goleiro é um goleiro de prata e vai falar o nome desse rapaz, vamos abrir aqui pra esse vídeo certinho. O nome dele é Dimitrios Konstantopoulos. É um nome gigante, velho. Olha o nome que fica na cartinha lá, ó. Pra você ver, tem que ir pra frente, tem que ir pra trás, tem que ir pra frente. É um nome enorme. E é o maior nome aí que eu acabei encontrando aqui de goleiro no FIFA. E ele também é um goleiro alto, né? 1,93. Então o nome aí, né, é de acordo com o tamanho do goleiro. Mas beleza, vamos lá pro nosso zagueirão aqui. Eu não lembro agora se ele é de... Ele é de bronze, eu acho que tem um de bronze. Tem dois zagueiros, né? Óbvio. Mas vamos lá pro nosso primeiro zagueirão, que é esse também. E também é grego, né? Esses gregos são nomes estranhos. E o nome desse cara é Konstantinos Triantafilopoulos. É fácil de falar, mas o nome é enorme. Olha quantas letras tem a porra daquele nome, velho. Tem 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 letras tem a porra do nome do cara, cara. 18 letras, é um nome enorme, cara. Isso só é o sobrenome, né? O primeiro nome aí também já é um nome grande. Então, 18 letras tem o nome do cara. E é ele aí, outro grego, né? Vamos agora aqui pro nosso segundo jogador, que esse não é grego, eu tenho certeza. Esse é americano mesmo, dos Estados Unidos. E o nome dele é Gael Agbosomonde. Agbosomonde. Olha o tamanho desse sobrenome, cara. Quanta caneta esse cara escreveu, gastou escrevendo o nome dele lá no caderninho dele no colégio. Quando ele ia no colégio, tinha que escrever o nome lá na chamada. Deve ter gastado umas 15 canetas por semestre aí, né? No mínimo. Então o cara escrevia muito o nome dele. Vamos agora pro nosso lateral direito, que também aí é um jogador de bronze. E é esse senhor aqui desse país esquisito que eu não sei. Deixa eu ver até o nome do país dele. É de Madagascar, olha só. E é o Albert Rafetraniani. Não, Rafetraniaina. Rafetraiani. Não dá pra falar. Mas é esse mesmo que vocês estão vendo aí na tela. Outro nome gigante. Vamos agora pro lateral esquerdo, que ele também é de prata aí. E esse também é comprido, outro do país estranho, do Turcomenistão. É o senhor Kodzaniazov. Kodzaniazov, acho que é assim que se fala. Kodzaniazov, é isso aí, é o Zamadin Kodzaniazov. É foda falar o nome desse cara, mas também outro nome gigante, pelo amor de Deus. Vamos agora pro nosso volante, que não é volante, é um MC, na verdade. Vamos dar uma olhada aqui no senhor. E é ele, é o Halvorsson. Ele não é tão grande assim, mas foi um dos maiorzinhos que eu achei aí pra volante. O nome dele é Halfredson. E com aquele D meio escroto ali, que é dessa língua da Islândia aí, né? Esse alfabeto ali dos países bascos, eu acho que é o nome dos países ali. Não tenho certeza, se eu tiver errado me corrija. Mas é isso aí, esse dialeto aí, esse alfabeto estranho que tem lá nesse país. E é ele, Halfredson. Aí é até fácil de falar o nome dele, mas é bem comprido ali, como vocês puderam ver, né? Vamos agora pro nosso meia direita, que também é um jogador aí da Suécia ali, lá de onde vem o Ibra. E o nome dele é Martin Smedbergdalense. Olha só, um sobrenome composto, que bonito, né? É o Smedbergdalense. Acho que é assim que se fala, não tenho certeza. Mas também é um nome gigante. Lembrando que esse último nome é composto, então conta como uma palavra só, tá? Conta como um nome só. O nome dele é Martin e daí o sobrenome dele é aquele resto tudo junto, tá? Não é algo separado, não são dois sobrenomes, não, é um sobrenome só, Smedbergdalense, é isso mesmo, nome horroroso. Mas beleza, vamos lá, vamos agora pro nosso ponta esquerda aqui, que na verdade é o meio esquerda, né, mas só tinha ponta esquerda. E é esse também, com essa cara de coitado que esse rapaz tem, ele aí de Madagascar também, é o Lalaina Nomenjanahari. Nomenjanahari. É difícil falar isso muito rápido, tenta aí você. E é isso aí, é o Lalaina. Lalaina também é complicado, hein? E tá aí o nome gigante do cara. E ele tem uma cara, coitado, né?
Parece que eles bateram nele na vida inteira dele. Mas tá aí o nosso ponto esquerda com incríveis 44 de finalização, né? Deve ser uma maravilha. Mas é isso aí. É esse o jogador que a gente tem aqui pra nosso time. Vamos agora pro nosso outro MC, que também é outro grego, que tem um nome horroroso e gigante também. Na verdade, isso é mais tranquilo. É o Lázaros Christodoulopoulos. Christodoulopoulos. É isso aí. É fácil de falar o nome de grego. Aqui é um alfabeto mais próximo ao nosso aí, né? O dialeto também, o jeito que eles falam, é próximo ao nosso. Mas tá aí. É o Christodoulopoulos. É bem tranquilo falar esse nome, mas é gigante. Pode ir totalmente esse nome aí. Incrível quantas letras tem ali. Eu não consigo nem contar direito, o senhor Lázaros aí. Vamos para nossa dupla de ataque aqui agora, que é espetacular. Já digo para vocês, é espetacular mesmo, tá? O nome desses rapazes. Temos aqui o primeiro, que não é tão grande assim também. E é outro aí de Madagascar. O pessoal de Madagascar tem um nome escroto. É o Ima Faneva Andriatsima. Andriatsima é o nome do cara. O cara também com o nome enorme, cara, Andriatsima, cara, que nome é esse, esquisito pra caramba, e além de tudo, é bem comprido, né, cara. Mas vamos lá agora pra dupla de ataque junto com ele, pra finalizar aqui o nosso time, que é ele, o senhor, que também é difícil ler esse nome, pelo amor de Deus, o senhor é da Finlândia, é o Alexei Kangaskouka. Kangaskouka, parece o nome de Pokémon, né, Kangaskhan. Alexei Kangaskouka, é isso aí, o senhor Alexei Kangaskouka finaliza o nosso time aqui, jogador horroroso, como vocês podem ver ali, pelo amor de Deus. Mas é isso aí, esse é o time que eu tinha montado pra vocês, tá, pessoal? O time com os nomes mais compridos do FIFA. E vamos ver se o nome deles é só o que eles têm de comprido ou se a habilidade deles também é bem comprida. A gente vai poder usar ela aqui no nosso jogo. Então, galera, vamos aqui pro gameplay e, sinceramente, esse time é uma merda. É isso que eu tenho que falar pra vocês, o time é horroroso, muito ruim os jogadores, vocês vão ver, tem muito lance patético nessa compilação de lances aí. Fiz 3 partidas, tá? Ganhei 2 e uma vocês vão ver aí mais pro final, que é um pouquinho especial. Eu acabei perdendo, mas mesmo assim ganhei 2, né? Eu já achei uma surpresa com esse time. É bem ruimzinho mesmo, dá pra jogar, né, cara? Os jogadores não são um pedaço de cocô, mas eles estão quase lá, sabe? Falta pouco pra eles serem... Falta só eles serem ingeridos pra eles se tornarem pedaços de cocô. Mas até que tem alguns que se, né? Tem alguns atributos que se redimem. É aquele nosso volantão, Halfrid. Eu não vou lembrar o nome dos jogadores, me desculpem. Mas é o volantão. Ele bate muito bem falta, cara. Tem um chute muito bom. Gostei bastante disso nele. O nosso meia esquerda lá. Ele joga muito bem no quesito drible e tal. Eu consegui driblar bem fácil com ele. Isso é bem bom. E tem o Christodoulopoulos, esse aí que tá com a bola, esse eu lembro o nome. Ele é bem bom armando o jogo também, cara. Tem um passe legal aí. Às vezes dá pra fazer algumas jogadas bem legais com esse Christodoulopoulos. No drible também ele faz alguma coisa boa, tá? Realmente, os jogadores que eu vou destacar mesmo, assim, como os jogadores que me surpreenderam foram a zaga, tá, cara? Os dois zagueiros, pô, me surpreenderam bastante. Eu consegui ser bem, bem fiel na zaga, assim. Não consegui dar muito espaço pros meus adversários, eles chegavam. Meus zagueiros estavam lá sempre bem posicionados e sempre chegando junto, dando o primeiro combate lá. Eles são muito fortes, isso é bem bom, cara. E parece que eles não têm tanta habilidade assim na hora de tirar a bola. É difícil você tirar a bola assim com precisão, mas você fica insistindo. Eles conseguem, por conta da força grande que eles têm e por causa da chatice deles também, né? Que eles estão sempre lá pinicando no pé do atacante aí ou do meio campo. Isso é bem bom e é realmente o único ponto bom que eu tenho pra falar desse time, assim, o único ponto que me surpreendeu, uma coisa que eu não esperava. De resto, normal, time como eu falei, só falta ser gerido pra ser um cocô. Mas vamos pra partida que eu quero falar, que eu enfrentei esse time aí que vocês estão vendo na tela. O cara tem 6 Legends, aí ele tem lá Nedved, Crespo, Ljungberg, o Rijkaard, o Campbell, o Simon. E daí ele tem o nosso querido Lan, o Schweinsteiger, o Alaba e o Götze. E o Piszczek, né? Eu acho que é esse os outros jogadores que ele tem. Timaço! E eu acabei empatando no tempo normal com o cara. 2-2. Tudo bem que foi todos os gols. Todos os gols. Tirando esse que vocês vão ver agora. Esse aí eu achei mérito meu. Fiz uma puta jogada e o cara meteu a mão ali. Fez um puta pênalti. Mas os outros gols ali, você viu do cima, foi um frango total do goleiro dele ali. Não era pra ele ter tomado aquele frango. E esse aí não. Esse aí foi pênalti, claro, do Rijkaard ali. Fiz uma boa jogada, consegui ali ficar sozinho dentro da área. Mas vocês vão ver também os gols do cara. Eu acabei abrindo 2-0, depois tomei um empate, tá? Bem rapidinho. Porque ele percebeu, bem, se eu sair correndo por essa zaga, eu passo, faço gol, é fácil.
E foi isso que ele fez. E contou também com a ajudinha do meu goleiro frangueiro. Mas eu só quero mostrar isso que eu achei fenomenal, cara. Olha o time que eu tava. E eu consegui empatar com esse time do cara com 6 Legends e 5 jogadores excelentes. Olha aí o que eu falei, ó. Ele fez boa jogada, ele deu um bom passo. Mas olha o goleiro contribuindo, né? Caindo pro lado errado, como é de costume. E ele veio mandar eu baixar a bola. Não entendi. Mas... E depois olha aí essa jogada. Claramente que ele ganhou porque o meu time tava morto e cansado. E o time dele era muito superior, né? Isso não tem como falar. E o meu goleiro ajudou de novo, dando uma bela frangada. Mas é isso aí. Depois no tempo... no extra tempo lá, né? Na prorrogação, eu acabei perdendo, tomei 2 gols dele lá, e ficou 4-2 a partida, então méritos pra ele aí, conseguiu a vitória, mas eu só achei espetacular que com esse time bosta que vocês estão vendo aí na tela, eu consegui empatar no tempo normal, com aquele time com 6 Legends e 5 jogadores de ouro raro aí, de nível muito alto, né, cara? Então, só isso, né, vou me levar um pouco aqui agora, que eu achei que eu joguei legal aí. E eu acho que principalmente o fato daquele jogo ter sido empate é porque eu falei antes, a força da zaga. Essa zaga é bem legal, cara. Dá pra você usar ela aí em algum time, sei lá, quer montar um time dos Estados Unidos, quer montar um time grego. Olha esses dois jogadores aí, que eu acho que vale a pena, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Por favor, não esqueçam de deixar aqui nos comentários sugestões dos próximos times aqui no nosso Squad Builder. E também não esqueçam de deixar aquele monte de joinha aqui se você gostou do vídeo pra me ajudar na divulgação, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!